Fala galera que sempre nos acompanha ao vivo aqui no Pezinho da Conversa. Boa noite, como é que vocês estão? Deixa eu ver quem está chegando aqui na nossa transmissão 19h31, agora 19h32, horário de Brasília. Meu patrão Cleiton Calado, meu patrão Lucas, cadê? Tiago, dia 31 do 5, estamos em Vitória no meu Espírito Santo, esperando sua presença. Obrigado, Tiago. Vou estar aí no final desse mês em Vitória no Espírito Santo, no encontro de doutrinadores, junto com outros nomes que eu respeito demais no universo do direito. Muito obrigado, vai ser um prazer, um privilégio estar com a galera do Espírito Santo. Cadê, Hamilton? Te enviei um direct. Beleza, Hamilton, eu vou olhar porque... Cara, eu tô tentando responder, mas tá chegando uns 800 directs por dia, tá? Vamos lá. Cadê? Hello, prof? Não entendi. Hello? Fui eu aqui. Bom, vamos lá. Galera tá por aqui. Fortaleza na área, pessoal do curso Prime. Enquanto doutrinadores, isso mesmo. Vamos embora. Pois é, crianças. Como a gente comentou ontem... Cody Ramos Silva, boa noite, meu patrão. Como nós comentamos ontem, essa semana todinha vai ser semana de live, de transmissão do JUS 21. Ontem eu fiz duas lives aqui para vocês, Maurício fez duas lives também. Hoje nós temos mais live. Você que está assistindo minha live agora, depois assista a de Paulo Furtado gravada. Galera que está assistindo a de Paulo Furtado, depois assista a minha. Tem live do Luiz Carlos Figueiredo. Amanhã tem mais umas 4 ou 5 lives. Essa semana toda noite tem live para vocês que estão firmes e focados no estudo para a primeira fase do 29º exame unificado. Nós estamos mais ou menos a 60 dias da prova da primeira fase, e o que os professores do JUS 21 estão imbuídos, o que os professores do JUS 21 estão focados, é poder lhe dar nessa semana uma série de dicas, de embasamento, uma série de temas que são extremamente relevantes para a sua aprovação na prova da primeira fase. Então, ao longo de todos os dias da semana você vai ter 3, 4, 5 lives diferentes, algumas lives no mesmo horário, você assiste um ao vivo, assiste outra gravada, enfim, nós vamos ter aí a semana toda com muita temática voltada para você que vai fazer prova da primeira fase do 29º exame unificado. Deixa eu liberar só meu cachorrinho aqui, que se ele não entrar ele chora, se ele não sair ele chora. Pronto, eu tenho um petzinho aqui que quando eu começo uma live ele tem que entrar lamber meus pés. Depois que eu começo ele vê que tá tudo bem, aí ele quer sair. Então vamos lá. O tema que eu escolhi para tratar com vocês hoje está entre um dos temas que mais foram cobrados até hoje na prova da primeira fase. Meu patrão Maurício Gisler, lá do blog Exame de Ordem, ele faz um levantamento de toda uma atualização a cada prova dos 10 temas mais cobrados em cada disciplina. E aí passa isso para os professores para que nas gravações das aulas de primeira fase do JUS 21 a gente possa focar, a gente possa direcionar vocês para aquilo que efetivamente mais cai. E um desses temas, que para mim é aquilo que a galera acaba tendo mais dificuldade, a prova passada foi um exemplo disso, da primeira fase, é a diferenciação entre crimes omissivos próprios e crimes omissivos impróprios. Mas quando eu falo na diferenciação entre crime omissivo próprio e impróprio, eu já digo de cara, ninguém vai estar fazendo diferenciação doutrinária aqui não. Esqueça, aquele povo que está acostumado a estudar doutrina, para a realidade da prova da primeira fase de exame de ordem, se lasca, se arromba. Por quê? Porque cada vez mais a prova da primeira fase está se tornando uma prova de prática cotidiana. A FGV lhe conta uma história, às vezes a FGV parece que tem narração de novela mexicana e vai lhe pedir que faça a tipificação ou que indique o instituto a melhor solução jurídica para o caso. E eu estou falando de prova de primeira fase, tá? O nosso foco aqui hoje é primeira fase. Então não adianta a galera estar preocupada aqui, não adianta a galera estar, eu quero o conceito de crime omissivo próprio, eu quero o conceito de crime omissivo impróprio. Não é assim que funciona. Você tem que ser capaz de reconhecer primeiro um crime omissivo
e depois ser capaz de identificar se ele é próprio ou impróprio, até para você saber como o meliante há de ser responsabilizado, como o meliante vai poder ser submetido à tutela penal nesse caso concreto. Então vamos lá. Primeiro, quando é que nós teremos um crime omissivo? Ou pelo menos, para usar uma expressão que está no parágrafo 2º do artigo 13 do Código Penal, de novo, parágrafo 2º do artigo 13 do Código Penal, quando é que nós podemos dizer que uma omissão é penalmente relevante? A omissão será penalmente relevante quando aquele que se omite, quando o omitente está imbuído de um binômio, quando você consegue identificar no caso concreto dois vetores, a obrigação de agir e a possibilidade de agir. Já começa a nossa live de hoje gravando uma informação extremamente importante. Nem toda conduta omissiva será relevante para fins de apreciação do direito penal. De novo, nem toda conduta omissiva, nem toda situação omissiva será penalmente relevante. Você, para imaginar a caracterização de um crime omissivo, você para imaginar a tutela penal em relação a uma omissão, antes de mais nada, você tem que identificar obrigatoriamente no caso concreto esse binômio, o dever jurídico de agir e partícula aditiva, somado com a possibilidade concreta e casuística de desempenhar esse dever. Esse troço é tão importante que eu vou dizer de novo e devagar. Para que a omissão possa ser imaginada enquanto elemento de caracterização de crime, é indispensável que, pela análise do caso concreto, você identifique primeiro que o omitente, que aquele que se omitiu, tenha o dever jurídico naquela circunstância de fazer alguma coisa. E, partícula aditiva, que era possível, pelas peculiaridades do caso concreto analisado, que ele pudesse agir. Se faltar um desses vetores, esqueça, a omissão não será objeto de tutela do direito penal. Esse troço é tão importante que eu vou dizer de novo, se faltar um desses vetores, esqueça, a omissão não será objeto de tutela do direito penal. Macho velho, não vou mentir para lhe agradar, não vou dizer que a ficha caiu. Tem como apertar a tecla SAP e traduzir essa porra através de exemplos? Só se for agora, meu patrão, porque quem manda nessa chibata aqui são vocês. Vamos imaginar aqui algumas situações hipotéticas, tá? Vamos imaginar o seguinte, que uma menina, uma aluna, chegue pra mim e diga assim, PGG, eu tô me sentindo tão sozinha, eu tô sem um cobertorzinho de ureia, eu tô sem um boy magia pra chamar de meu. Rapaz, me apresente aí um amigo seu que seja solteiro. Me ajude a sair do caritó, PLGG. Desenrole aí um amigo seu pra mim. Precisa muita coisa não, professor. Mas que seja pelo menos bonitinho, assiadinho, que tenha tomado um banho pelo menos na semana passada. Eu digo, beleza, amiga, fica tranquila aí. Vou te ajudar, vou dar o desenrolo. Aí pega um amigo meu que seja solteiro e digo, fulano, vem cá, ó. Tem um boyzinho aí que tá querendo arrumar um boy magia, um cobertor de orelha, quer conhecer, diz, quer, me deu Instagram e tal, telefone de um pro outro, ajeita um pro outro, é o novo ajeitar, né? Ao convite um pro outro, aí eles começam a namorar. Só que eu começo a agarrar a menina, começa a dar o desenrolo, buf! Ela engravida, ela pega bucho do rapaz. Quando ela se descobre grávida, ela chama o cara e diz, amor, tem que te contar uma novidade, acabou que foi, tô grávida, tô gestante, tô buchuda, vou ter um bebê, você vai ser papai. E aí, o que é que o cara faz? O cara pinota no meio do mundo, o cara faz o mandrake, o cara faz o Udine, o cara desaparece que ninguém dá notícia dele e deixa a menina sozinha e grávida, deixa a menina sozinha esperando menino. Quando o menino nasce, a mulher tá lascada para montar enxoval, comprar leite, comprar fralda, comprar as coisas. Aí ela chega para mim, aí diz, Giovanni, você vai dar um enxoval do menino. Trate de ir na farmácia Pague Mendes e compre logo 3 caixas de nã e deixa aqui em casa.
É para trazer aí, são 2.000 fraldas e só serve se for fralda Pampers, porque se não for, minha fica toda assada. Pode trazer. Eu digo, eu, fulano, ela disse, você mesmo. Eu digo, eu não vou dar um centavo para esse menino. A pergunta que eu lhe faço é, eu estou me omitindo, estou perguntando, interrogação, eu estou me omitindo? Por óbvio que sim, eu estou me omitindo. Só que, nesse contexto, a minha omissão não é relevante penalmente. Eu não poderia ser, por exemplo, enquadrado no crime de abandono material, por um motivo muito simples. Em que pese eu ter me omitido a prestar auxílio àquela mulher que acabou de ter o bebê, a minha omissão não é precedida, perdão, a minha omissão não é precedida de um dever jurídico de agir. Quem tem que prestar assistência material, quem tem que dar o de comer e a fralda do menino é quem fez. Eu não fiz filho naquela criatura, como diabo é que eu vou ter a obrigação de dar leite e dar fralda para aquela criatura? Perceberam? Então, o dever jurídico prévio para mim não existe. Pode até existir a possibilidade de ajudar, mas não existe a obrigatoriedade de ajudar. Não estando satisfeito o binômio dever-poder, não há de se falar em relevância da omissão. Vamos imaginar aqui uma outra situação hipotética ainda para a gente entender essa história de quando a omissão é ou não apreciada no âmbito penal. Suponha que o indivíduo é bombeiro militar e está trabalhando como salva-vidas na Praia de Piedade aqui em Recife. O cara está lá no posto de salva-vidas na Praia de Piedade. De repente, um turista adentra ao mar ali na Praia de Piedade. Para quem não conhece, obviamente, eu tenho aluno em todo lugar do Brasil, aqui em Pernambuco nós temos praias belíssimas. A orla de Pernambuco é belíssima, mas eu nunca recomendo que um turista tome banho, nem na Praia de Boa Viagem, nem na Praia de Piedade, que são as duas praias urbanas nossas. Ah, Giovanni, é porque é poluído? Não, porque tem ataque de tubarão e correntezas fortíssimas, ou seja, é para você olhar de longe, é para você ficar na areia. Tem praias belíssimas, Maracaípe, Porto de Galinhas, Serrambi e por aí vai. Mas Boa Viagem e Piedade, o risco de você morrer de um ataque de tubarão afogado é gigantesco. Mas tem turista que não está nem aí. Aí o turista vai e entra na Praia de Boa Viagem, na Praia de Piedade. É tragado por uma corrente. O bombeiro que está trabalhando vê o cara se afogando. O bombeiro pula na água para tentar salvar aquela pessoa. Só que a corrente é tão forte, mas tão forte, que o bombeiro não consegue chegar até o afogado. Chega uma hora que o bombeiro já está tão exaurido, que se ele continuar nadando contra a corrente, quem vai morrer é ele. Aí ele pega, recua e infelizmente não consegue salvar o cara, não consegue preservar a vida daquele indivíduo. Esse bombeiro se omitiu no resgate? Se omitiu. Chegou uma hora que ele deixou para lá. Chegou uma hora que ele desistiu. Mas será que esse bombeiro pode ser responsabilizado penalmente? Não, ele não pode. Perceba, o dever de agir existia, mas não existia a possibilidade concreta, material, casuística. Ter o dever de agir não significa ir até o limite da sua vida. Então, neste caso, a omissão não poderá ser imputada ao bombeiro. Agora, se você tem os dois, aí sim a omissão é relevante. Aí talvez você esteja uma hora dessa em casa, no trabalho, no trânsito, no metrô, no ônibus, na faculdade, onde quer que seja, pensando assim, lá vai o Mimelando, sem mais nem beber Coca-Cola. Aí pensando assim, pois me dê um exemplo onde a omissão seria penalmente relevante, só se for agora, meu patrão. Vamos imaginar a seguinte situação hipotética. Imagine só que você precisa sair para trabalhar amanhã e não tem com quem deixar o seu filho. Imagine que você tem um filho naquela idade ali de 2 para 3 anos de idade. Eu não pensei nem isso, um ano e meio para frente, quando o menino está começando a querer subir em todo canto, que aprenda a andar, que aprenda a correr, que quer escalar tudo, seu menino está nessa fase aí, 2 anos de idade. Eu tenho um sobrinho que é ave maria, só um sol nos pés de manga se não conseguir alcançar os primeiros galhos. Pois bem, aí você tem que sair para trabalhar, aí você contrata uma babá. Uma pessoa chega lá dizendo, eu sou babá, você diz, pronto, quanto é para você ficar tomando conta desse pirraia aqui, quanto é para você ficar tomando conta desse menino?
Babá disse, me pague R$100. Eu vou sair agora, volto de 6 horas da noite. A babá, pode deixar, fique tranquila que eu tomo conta de seu filho. Você vai embora e deixa a criança com a babá. A babá tem o dever jurídico de cuidado. Na hora que ela aceitou ser babá, ela assumiu a obrigação de cuidar daquela criança. Quando dá 2 horas da tarde, o menino está dormindo no berço, a babá olha para um lado, ela pode dizer, ih, menino está dormindo, vou descer para conversar com o porteiro. Aí desce, deixa a criança sozinha, fica conversando com o porteiro. Só que o menino acorda e inventa de se trepar no berço para querer sair, cai, Deus o livre, quebra o braço. Essa babá se omitiu? Sim, essa babá se omitiu. E a sua omissão é penalmente relevante? Sim, porque o binômio está presente. Eu tenho o dever jurídico de agir, ela com a sua conduta antecedente de aceitar ser babá, passa a ter o dever jurídico de cuidar com aquela criança. E ela tem a possibilidade real e concreta de cuidar da criança. O binômio dever poder agir, está presente. Ela não agiu, ela se omitiu, ela responderá pelas consequências que acontecerem à criança, omissivamente. Depois eu digo se é omissivo próprio ou omissivo impróprio. Essa é a ideia do crime omissivo. Beleza? De forma mais ampla, de forma mais genérica, essa é a ideia do crime omissivo. Claro, eu estou falando aqui de forma mais ampla. Lá no nosso curso Foco Total do JUS 21, que é o nosso curso de intensivo lançado agora, essa semana, para quem está nessa reta final de preparação, que é o curso onde a gente tem ali a carga horária toda voltada para esses temas que mais caem na prova, que tem acompanhamento de mentoria, onde você vai ter cronograma individualizado e uma pessoa ali acompanhando todos os dias no WhatsApp, dentro da equipe montada por Maurício, tal, a gente trata isso com mais detalhes, com mais exemplos, fazendo mais questões, até porque o curso Foco Total do JUS 21 se destina a isso. Se destina a dar aquele treinamento assim pesado na reta final, e é por isso que a gente fez questão de colocar mentores para lhe acompanhar, tá? Para quem não está sabendo ainda, quem fizer daqui para frente qualquer curso do JUS 21, não só esse intensivo, mas o curso regular do 30º exame, as próximas segundas fases, os cursos de polícia, a gente tem isso, você ganha um mentor, uma pessoa treinada. Se for de polícia, é treinada por mim. Se for de OAB, é treinada por Maurício. Para montar o seu cronograma de estudo individualizado. Não é aquele negócio que faz um para todo mundo, não. É o seu. Vai ter uma entrevista com você. Você vai dizer o tempo que você tem para estudar. Você vai dizer a hora. Você vai dizer o que você não sabe. O que é que você tem mais dificuldade. O que é que você nunca aprendeu na vida. E aí quem está fazendo essa mentoria vai fazer o seu cronograma de acordo com as suas deficiências. Porque eu vejo muito aluno que o cara diz, pai, eu sou tampa em penal e não sei nada de constitucional. Aí o cara bota estudar penal hoje, constitucional amanhã. Não, você tem que, nessa reta final, reforçar o que você é mais fraco. Para isso que tem mentoria. Aí vai estar lá no WhatsApp, ali ligando, estudou? Não, então pega esse material e tal. Tudo isso a gente já tem no curso Foco Total. E claro, eu quando gravo aula lá sobre isso, a gente obviamente, logicamente, trata de forma mais aprofundada. Mas, en passant, a ideia de crime omissivo é essa. Aí chegou a hora da gente fazer a diferença prática entre crime omissivo próprio e crime omissivo impróprio. O crime omissivo próprio é aquele que o texto da lei gera uma presunção jurídica de dever agir e a não satisfação dessa presunção jurídica de dever agir já é suficiente para caracterizar o crime. Aí tem gente que diz, eu duvido você dizer isso de novo sem errar. Vou dizer de novo sem errar. O crime omissivo próprio, que algumas pessoas chamam puro ou perfeito, tanto faz, é aquele onde eu tenho um artigo de lei que traz uma presunção jurídica de uma determinada conduta para todos envolvidos naquela situação e que o fato de você não satisfazer esta conduta, de você deixar de praticar esta conduta, que a lei presume que todos deveriam praticar, já é suficiente para caracterizar o crime. Vixe, macho velho, eu não vou mentir para lhe agradar.
não vou dizer que eu entendi. Olha, eu fiz o Biafra, eu estou voando, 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 eu não entendi, foi porra nenhuma. Me ajude. Pelas 10 chagas de Manoel Valentim, traduza, vamos traduzir. E para traduzir, nós vamos pegar alguns crimes que estão tipificados no Código Penal brasileiro. Por exemplo, vamos pegar aqui o crime do artigo 269 do Código Penal. Acharam que eu ia falar de omissão de socorro, né? O 135. Todo mundo dá esse exemplo da omissão de socorro. Bora inovar. Artigo 269 do Código Penal. Omissão de notificação de doença. Eu vou ler, eu estou com o meu vademécum aqui aberto, na versão online, eu vou ler para vocês. Artigo 269 do CP, omissão de notificação de doença. Deixar o médico de denunciar à autoridade pública doença cuja notificação é compulsória. Pena, detenção de 6 meses a 2 anos e multa. Macho velho, nunca tinha nem ouvido falar nesse crime. Como diabo é que eu ia saber da existência desse crime? Agora você sabe. Você nunca ouviu falar, agora você sabe. Quem nunca ouviu falar nesse crime de omissão de notificação de doença, aperta o like aí para eu ver se tem muita gente que nunca ouviu falar nesse troço. Por que é que esse crime de omissão de notificação de doença é um crime omissivo próprio? Porque a lei ela cria uma presunção jurídica. Qual é a presunção jurídica? A lei cria a presunção que todo médico tem obrigação de saber quais são as doenças. Vixe, que a gente que nunca tinha ouvido falar nesse crime. A lei cria uma presunção que todo médico, aqui é especificamente sobre médico, todo médico tem a obrigação de saber quais são as doenças de notificação compulsória. Notificação à Anvisa, notificação ao Ministério da Saúde, e que se esse médico não fizer essa notificação, o crime já existe. Ele já pegou em bomba. Por exemplo, existem portarias do Ministério da Saúde que dizem que o médico tem que notificar todas as vezes que ele se deparar com casos de variações do H1N1 e de gripe aviária. H1N1 é um tipo mais virulento de gripe e que, obviamente, uma das suas variações gera a gripe aviária. Então, imagina só que um cara, um brasileiro, fez uma viagem para a China. O cara foi para a China. Pierre, é o que eu estou tentando fazer agora, a diferenciação entre crime omissivo próprio e impróprio. O brasileiro foi para a China. Voltou da China e ele está com sintomas de gripe aviária. Esse cara procura um médico numa emergência, o médico identifica que se trata de uma gripe aviária, certo? Faz o tratamento, passa os remédios, mas não faz a notificação deste caso ao Ministério da Saúde. Não preenche aquele formulário eletrônico de notificação. Libera o paciente, na semana, no dia seguinte, o paciente volta ao hospital porque piorou. O médico que atende no dia seguinte também dá o diagnóstico de gripe aviária. Só que esse segundo médico faz a notificação. Esse segundo médico diz, o paciente esteve no hospital ontem, teve o diagnóstico de gripe aviária e foi liberado. Retornou hoje, teve o mesmo diagnóstico e está sendo feita a notificação. Repare, ficou claro que antes ele já tinha passado por um médico que identificou que era gripe aviária e não notificou o Ministério da Saúde. Esse primeiro médico cometeu o crime do 269 e é um crime omissivo próprio. Por que é um crime omissivo próprio? Porque o artigo 269 cria uma presunção iuris tacto, cria uma presunção jurídica a todos, neste caso, que sejam médicos. Que todo médico, ao se deparar com essa situação, tem que notificar. E que o simples fato do médico não ter feito essa notificação, deixar de notificar, já caracteriza crime. Aí você diz, mas professor, não houve um prejuízo real, porque no dia seguinte a notificação foi feita por outra pessoa. Mas é a essência do crime omissivo próprio. Não importa se a posteriori há uma supressão da falha por uma terceira pessoa. O fato de você não proceder como a lei assim presume já é suficiente para caracterizar crime. Giovanni, eu não entendi. A ficha não caiu.
vamos lá. Vamos imaginar aqui o delito de abandono material, que foi o crime que eu dei o exemplo há pouco tempo. Abandono material está tipificado no artigo 244 do Código Penal Brasileiro. De novo, abandono material está tipificado no artigo 244 do Código Penal. Eu vou pegar o meu vademécum na versão eletrônica e vou ler para vocês, tá bom? Artigo 244. Deixar sem justa causa de prover a subsistência do cônjuge ou de filho menor de 18 anos, ou inapto para o trabalho, ou de ascendente inválido ou maior de 60, não lhe proporcionando perdão, os recursos necessários ou faltando ao pagamento de pensão alimentícia judicialmente acordada, fixada ou majorada, deixar sem justa causa de socorrer descendente ou ascendente gravemente enfermo, desculpe de novo, pena de detenção de 1 a 4 anos e multa. Vamos lá. Deixar sem justa causa de prover a subsistência do cônjuge. Vamos pensar numa questão bem remota, vamos pensar numa situação bem rasteira. O cara é casado, tem a esposa dele, o cara trabalha, tem a renda e a esposa é do lar. A esposa não trabalha de forma remunerada fora de casa, porque ser do lar quer dizer que trabalha muito. A mulher, mesmo que ela não tenha um trabalho externo remunerado, o fato dela cuidar da casa, da família, já é um trabalho extremamente louvável, é um trabalho muito pesado. Pois bem, imagina só que esse cara tem a esposa dele, só que ele inventa de arrumar uma rapariga no meio do mundo. Ele inventa de arrumar uma quenga, certo? Ele inventa de arrumar uma teúda e manteúda. E se tem um negócio que rapariga e quenga é especialista, é para deixar o caba liso. O caba pode ter o dinheiro do mundo todinho. Se a rapariga for profissional, dependendo de como ela fizer, o cara fica liso de você jogar um gato, o gato não tem onde se segurar, macho. E aí o caba começa a deixar faltar as coisas para a mulher para dar para a quenga. O caba começa a deixar faltar as coisas para a esposa para dar para a rapariga. E aí o cara deixa de pagar a luz, deixa de pagar a água, deixa de fazer feira. Em vez de fazer feira para a casa dele, faz feira para a casa da quenga. Tá? E daqui a pouco a esposa dele, a cônjuge, está em situação de penúria. Nesta situação, ele cometeu um crime de abandono material. E é um crime omissivo próprio. Por que é um crime omissivo próprio? Porque aqui o artigo 244, ele traz uma presunção jurídica. Qual é a presunção jurídica? Quem tiver cônjuge, quem tiver filho menor de 18 anos, e que o conceito de cônjuge para o direito penal independe de você casar no papel. Se amancebou, morou junto. Quem tiver um amancebo, quem tiver morando junto com alguém, quem tiver filho menor de 18 anos, sabe pela presunção do artigo 244 que deve prestar, nos limites da sua possibilidade, assistência material a essa pessoa. Então o cara é casado, é amancebado, tem a esposa dele. Ele sabe que a esposa não trabalha, ele sabe que a esposa precisa do rendimento dele, ele tem uma presunção prevista em lei que ele tem que dar um jeito de sustentar aquela esposa. Essa é a ideia. Se ele não faz sem justa causa, é bom que se diga, se ele não faz, ele está se omitindo, e esta omissão por si só já está tipificada em lei. Por isso que é um crime omissivo próprio. Mesmo que aquela mulher consiga, por exemplo, que o pai dela faça a feira, que o pai dela pague as contas da casa, ou que um irmão chegue e ajude financeiramente, mesmo que outra pessoa venha a suprir a necessidade econômica dela, o fato do seu cônjuge ter parado de gerar o provimento que ela necessitava, por si só, já caracteriza crime. Por isso que se trata de um crime omissivo próprio. Essa é a ideia. No crime omissivo próprio, eu gero uma presunção jurídica que todo mundo deve fazer alguma coisa, e se o indivíduo não faz aquilo que a lei presume para a situação, ele incorre em crime, ainda que a situação seja suprida pela intervenção de uma terceira pessoa. Tinha um exemplo clássico de crime omissivo próprio que Nelson Hungria dava, e que esse exemplo ainda está escrito na letra da lei. Mas eu acho muito difícil hoje você conseguir caracterizá-lo de fato. Não quero dizer que tenha sido revogado o dispositivo, mas é que pelo andar da carruagem, pelo cenário do desenvolvimento tecnológico atual, é muito difícil você caracterizá-lo. Mas vamos lá, vamos indicar também. É o crime do artigo 236.
A primeira vez que alguém me deu uma aula lá na Faculdade de Direito do Recife, faz tempo. A primeira vez que alguém me deu uma aula sobre crime omissivo próprio, eu não entendi. Eu vim entender quando eu peguei o livro do mestre Nelson Gria, que eu vi esse exemplo, onde ele se referia ao artigo 236. O que é que eu tenho no artigo 236 do Código Penal? Eu tenho o crime de induzimento a erro essencial e ocultação de impedimento. Cabo, o senhor está frescando. Não tem esse crime no Código Penal, não. Tem! Você não acredita em mim? Confira. 236 do CP. Induzimento a erro essencial e ocultação de impedimento. Eu vou ler a letra da lei, depois eu traduzo. Contrair casamento induzindo em erro essencial o outro contraente ou ocultando-lhe impedimento que não seja casamento anterior. Até porque se for casamento anterior é bigamia. Pena de detenção de 6 meses a 2 anos. Eu acabo de dizer, vixi, como diabo é esse crime, macho? Diga aí como é esse crime. Contrair casamento induzindo em erro essencial o outro contraente ocultando um impedimento que não seja casamento anterior. Bom, deixa eu ver como é que eu traduzo isso sem ser ofensivo. Deixa eu ver como é que eu traduzo isso de um jeito mais direto. Assim que eu sei que vocês não gostam quando eu dou exemplo fuleiragem, então eu vou tentar ser o mais técnico possível aí para a gente não partir para putaria. Vamos imaginar o seguinte. Vamos imaginar que o cara, ele tenha um problema seríssimo de saúde que o impede de ter ereção e de praticar qualquer tipo de ato sexual. O cara tem um problema de saúde, um problema psicológico, ele tem aversão ao sexo. Ele gosta da mulher, ele quer casar com a mulher, mas ele tem aversão a sexo. Falou em sexo para ele tem uma aversão tão grande que ele nasceu de cesárea para não passar perto, nem na hora do parto. Ele não... Não é que ele não goste da mulher, ele quer ser casado com a mulher, ele quer ter ela como companheira, quer estar dentro de casa, mas ele não gosta não, e não tem ereção, e não... Pra ele é dormir assim, é bunda com bunda, é ficar dentro de casa, não fala em transar pra ele, porque se falar em transar, ele vomita logo, pronto, beleza? E aí ele conheceu uma menina, a menina se apaixonou por ele. E ele disse, tá aí mesmo, bora casar? Por isso que eu digo que é muito difícil hoje, certo? Você conseguir ter esse crime, porque o povo, antes de casar, né? O povo, antes de casar, vai bem, mas vai. Que o cara diz, não, eu sou respeitador, eu quero só depois de casar. Não, tá, beleza. Casa com o cara. Casa no cartório, papel, faz festa, bate foto. Pronto, casou. Noite de núpcias, tá casado. Aí a menina chega, passa um colene no cabelo, um leite de rosa no sovaco, um monange nas pernas, é um novo, meio, é hidratante monange, comercial da Xuxa na manchete. Passa um monange nas pernas, vem toda cheia de amor, de sequerência. E aí, nego, vamos lá fazer um calamengal, né? Hoje eu tô cansado, terra festa, aí no dia seguinte elas produzem, não, hoje não dá, o dólar subiu, não, é que eu tô preocupado. Aí chegou hora que a mulher diz, meu filho, que porra é essa? Tu não quer não, é? Eu tô aqui na cicarência, subindo pelas paredes aí, vamos, meu filho, olha, não, eu vou lhe falar um negócio, eu não curto não. Eu não gosto. Não, tu não gosta de mulher, não. Eu adoro, adoro você. Você é minha companheira. Eu tenho um problema que eu vontade de vomitar. Entendeu? Não dá certo. Pronto. Uma pessoa como essa pode casar? Pode. Uma pessoa como essa pode casar. Casamento não presume sexo. Casamento que o caba transa todo dia, às vezes não dá certo, imagina sem transar. Mas casamento não presume sexo. Isso é um fato. Ah, a consumação do casamento em até 6 meses. Você é velho, porque não tem mais isso no Código Civil, não. Eu que sou penalista sei que não tem isso. Mas vocês hão de concordar comigo que é uma coisa tão importante, tão fundamental para o casamento,
que a outra parte tem direito de saber antes de casar que isso vai acontecer. Não é que a pessoa, num caso como esse, não possa casar. Pode, mas é que tem que chegar para a menina ou para o rapaz chegar. No caso, no exemplo, é um homem que não gosta e dizer: ó, minha filha, eu quero casar com você, só não vou transar. Não me fala em transar. O resto, a gente vai morar junto e conviver. Se ela aceitar, se ela quiser, beleza, ela não foi induzida a erro. Mas numa situação como esta, ela foi induzida a erro. O cara se omitiu de dar essa informação que é considerada essencial para o bom convívio do casal. É o crime de induzimento a erro essencial, que se você não sabia que existe, pronto, agora fica sabendo. Eu vou dar até uma dica para quem vai fazer segunda fase de penal. É o único crime previsto na legislação penal brasileira hoje que é de ação penal privada personalíssima. Só existe um crime em todo o Código Penal brasileiro que motiva ação penal privada personalíssima. É esse do 236. O que é uma ação penal privada personalíssima? É aquela que não admite representante legal nem substituto processual. Se o titular morrer, acabou-se, cessa o direito de ação penal. Vou dizer de novo, o crime tipificado no artigo 236 do Código Penal é o único crime válido hoje na lei penal brasileira que motiva ação, no Código Penal, que motiva ação penal pública, ação penal privada personalíssima. A ação penal privada personalíssima é aquela em que não é possível a figura nem do representante legal, nem dos substitutos processuais. Aquela regra do CAD não se aplica aqui para fins de substituição. Ok? E aqui, o que o artigo 236 traz, por isso que é um crime omissivo próprio, o que o artigo 236 traz é uma presunção jurídica. Uma presunção que todo mundo que vai casar conte os podres. Se você quer casar, conte logo os podres, as desgraças, as coisas fundamentais para outra pessoa, para ver se ela quer. Porque se ela não quiser, ela não casa. E se você contou, ela casou, beleza. Problema dela, ela casou sabendo. Essa é a ideia. A lei traz essa presunção. Se o indivíduo não cumpre essa presunção, crime omissivo próprio. Essa é a ideia do crime omissivo próprio. A própria omissão está prevista em lei. Mas nós temos a figura do crime omissivo impróprio. Aí eu quero dar uma dica, tá? Eu dou esses exemplos aqui, são exemplos mais comedidos. Lá no nosso curso de primeira fase, o Foco Total do Jus 21, o curso todo é baseado em exemplo. Por que é que o curso é todo baseado em exemplo? Porque eu acredito de coração que o melhor jeito de você aprender alguma coisa é você imaginar uma situação e saber aplicar o direito penal naquela situação. Se você consegue visualizar a situação e você é capaz de aplicar o instituto dentro daquele exemplo, você não esquece mais nunca. E essa é a orientação que Maurício passa para todos os professores que estão ministrando aula no projeto Foco Total para a primeira fase, para tentar o máximo possível trabalhar desse jeito, além, claro, de fazer o máximo possível de questões, porque treinar, meu amigo, olha, aula teórica com base em exemplo, é treino, eu faço são 434, se eu não me engano, é 443, mais de 400 questões de direito penal que eu faço no curso Foco Total, resolvendo uma a uma. São milhares que os professores do Jus 21 fazem. Mais mentoria, acompanhamento individualizado. Você só não passa se você não focar nessa mentoria, se você não fizer exatamente o caminho das pedras que a gente passa. Depois, se você ainda não está fazendo curso intensivo, dá uma olhadinha lá no site do Jus 21, que está aqui afixado, inclusive, o site para vocês, jus21.com.br. Bom, mas vamos lá. Vamos falar agora do crime omissivo impróprio, que algumas pessoas chamam de impuro ou imperfeito. No crime omissivo impróprio, o que você tem não é uma tipificação da omissão. O que você tem é uma tipificação das consequências desta omissão. Vou dizer de novo. No crime omissivo impróprio, a omissão por si só não está tipificada. O que está tipificado como crime são as consequências decorrentes desta omissão. Eu estava até entendendo, mas agora eu voei, valendo. Tem como me dar um exemplo? Tem.
Eu vou pegar um exemplo que caiu na prova passada, que caiu no 28º exame unificado. Eu até separei aqui da prova passada da FGV para vocês. Eu vou resumir o exemplo, tá bom? Depois, se você quiser, é só você pegar lá no blog Exame de Ordem a prova do 28º exame unificado que você vai achar essa questão. A questão dizia mais ou menos o seguinte, que o cara levou a filha de 3 anos para a piscina do clube. Davi, em dia de sol, levou sua filha Vivi de 3 anos para a piscina do clube. Quando estava lá na piscina infantil do clube, Davi precisou ir no banheiro. Aí chamou a amiga dele, Carla. Diz, Carla, vem cá, molezinha, chegue cá. Aí Carla, diga, Davi. Carla, ó, eu tô aqui precisando no banheiro. Dava para você deixar, dava para você ficar tomando conta da minha filhinha Vivi? Ela tá aí na piscina infantil, você fica olhando, fica brincando com ela aí. Faz isso por mim que eu vou no banheiro. Aí a Carla diz, pode ir, vá tranquilo que eu tomo conta. Carla pega a filhinha de Davi, leva para a piscina infantil. Quando está lá na piscina infantil, a menina brincando, aí Carla olha para o salva-vidas. E o salva-vidas olha para Carla. Aí os dois começam o papo, lereado, começam a conversar. E os dois dão as costas para a piscina. Os dois não olham para a piscina porque estão conversando. Aí a pobre da Vivi é puxada pelo sugador da piscina e morre afogada enquanto o pai dela está lá no banheiro. Foi mais ou menos esse o contexto que a questão colocou. E aí perguntava se a Carla e o salva-vidas poderiam ser responsabilizados. Inclusive eu fiquei muito feliz quando caiu essa questão, porque eu dei uma questão quase igual a essa na revisão de véspera. Do 28º, eu falei sobre esse tema numa transmissão ao vivo na antivéspera da prova, e aí quando caiu, muita gente disse, porra, PRGG, acertei, graças a Deus. Então, nesse contexto, o que você tem é um crime omissivo impróprio. Por que um crime omissivo impróprio? Os dois estavam ali, na beira da piscina, mas não estavam dando atenção à criança. Ao invés de estar prestando atenção na pobre da criança, os dois começaram a namorar, começaram a paquerar e a criança acabou morrendo. Nesse caso, eles vão ser responsabilizados pelo resultado. Eles vão ser responsabilizados pela consequência de não terem tido cuidado com a criança. Eles vão ser responsabilizados pelas consequências da sua omissão. Por isso que é um crime omissivo impróprio. Nesse caso, eles respondem pela morte da criança. Agora, respondem como? Cuidado. O crime omissivo próprio, que foi o que nós analisamos, é punido apenas a título de dolo. O crime omissivo próprio é punido a título de dolo. O crime omissivo impróprio é punido tanto a título de dolo quanto a título de culpa. Esse troço é tão importante que eu vou dizer de novo. O crime omissivo impróprio, ele é punido tanto a título de dolo quanto a título de culpa. Aí tem gente que chega e diz, é aí que eu me lasco. É aí que o cancão pia e os cabaré canta dentro, que eu nunca sei. Eu vejo que é um crime omissivo impróprio, mas eu não sei se o caba deve cair a casa dele dolosa ou culposamente. Eu vou dar um bisu. O que eu vou fazer aqui não é ciência, não. Normalmente, esses bizus assim mais rápidos para você acertar a questão, a gente fala lá no curso do Jus 21, mas eu vou dizer para você que está assistindo essa live, que você está me acompanhando, para você que está sentando o dedo no like aí, para você que vai passar na prova da primeira fase do 29º exame unificado ou em qualquer coisa que você for fazer na sua vida, olha o bizu. Você sabe que é um crime omissivo impróprio porque o cara responde não pela omissão. Você vê, ó, a bronca desse cara não vai ser o fato dele ter se omitido. Vão ser as consequências da omissão. Aí você vai se fazer uma pergunta. Essa criatura se omitiu porque quis? Essa criatura se omitiu intencionalmente? Se a resposta for sim, ele responde pelas consequências do seu ato dolosamente. Agora, se a conclusão que você chega é que o indivíduo se omitiu por leseira, por displicência, por abestalhamento, ele responde pelas consequências dos seus atos culposamente. Você disse, esse cara se omitiu, ele vai responder pela consequência da omissão.
Nesse exemplo aqui, caiu na prova passada. Eles se omitirem e a criança acabou morrendo. Eles vão responder pela morte da criança. Homicídio impróprio. Aí eu me pergunto, eles se omitiram de caso pensado? Eles se omitiram intencionalmente? Se a resposta for sim, eles respondem pelo crime na modalidade dolosa. Mas se eu chegar à conclusão que eles se omitiram por leseira, por abestalhamento, por displicência, por negligência, aí nesse caso eles respondem pelas consequências culposamente. Pegaram o bizu? Nesse exemplo da piscina, os dois estavam ali perto da piscina, mas se abestalharam, começaram a paquerar, começaram a conversar. E a criança morreu. Omissivo, impróprio. Eles vão responder pela morte da criança como? Se houve a morte da criança, eu vou me perguntar, eles queriam que aquela criança morresse? Ou eles se abestalharam, se passaram, foram negligentes? Eles se abestalharam. Então eles respondem pela morte da criança culposamente. Nesse caso, eles vão responder por homicídio culposo. Giovanni, não caiu a ficha direito. Me dá um outro exemplo? Vamos lá. Vamos imaginar uma segunda situação hipotética, exemplo clássico que vem lá dos livros de Magalhães Noronha. O cara é médico no hospital de emergência. O cara é médico, está lá na emergência do hospital. Aí chega um meliante trazido pela polícia. Meliante lá, todo furado de bala, parecendo uma tábua de pirulito, quem inventou trocar tiro com a polícia, acabou sendo alvejado, mas chegou vivo. Os policiais botaram o meliante em cima da maca. Tá o cara lá em cima da maca, o médico parte para fazer o atendimento. Certo? Chegou lá para fazer o atendimento. Quando o médico chega para fazer o atendimento, aí o policial pega o médico pelo braço e diz assim: doutor, deixa eu só cantar um bisu aí pro senhor. Alguém diga, doutor, é o seguinte, tá vendo esse rapaz aí? O senhor lembra daquela criancinha que foi estuprada e tocaram fogo no corpo semana passada? Aí o médico lembra, foi o rapaz aí. Doutor, o senhor tá vendo a tatuagem do palhaço no braço? O médico, tô, matador policial. Doutor, o senhor lembra da enfermeira aqui do hospital que o caba deu um tiro na cabeça dela num roubo há 15 dias? Tô, foi esse rapaz aí. Fique à vontade, doutor, pode fazer o seu trabalho. Aí o médico ficou puto com o paciente, com o bandido. E o bandido lá se esvaindo em sangue. Doutor, me ajude, pelo amor de Deus, me ajude. Que é isso? Tem uma coisa que bandido é depois que a casa cai, é bicho covarde. Porque o mesmo bandido que está aloprando no meio do mundo, quando ele está sentindo dor, ele é a criatura mais abestalhada da face da terra. Doutor, me ajude, pelo amor de Deus. Aí o médico quer que ele morra. O médico diz, uma mão de rir eu quero é que morra. Aí o médico faz isso, ó. Cruza os braços. E aí, boy? Tá doendo, né? Tá sangrando aonde? Ai, doutor, eu vou morrer. O cabo se esvaindo em sangue. E o médico aqui de braço cruzado, olhando ele se esvaindo em sangue. Aí chega uma hora que o cara morre. O médico se omitiu. A omissão é imprópria. O médico vai responder pelo resultado da sua omissão. O médico vai responder por aquela morte. Aí eu lhe pergunto, esse médico se omitiu porque quis? Esse médico se omitiu intencionalmente ou o médico se omitiu por leseira? Essa omissão foi intencional. Então eu tenho um crime omissivo impróprio que gerou o resultado morte e esse resultado morte foi intencional. O médico usou a omissão como meio para garantir a morte daquele paciente. Nesse caso, o médico responde pelo homicídio na modalidade dolosa. De novo, pelo homicídio na modalidade dolosa. O bizu é esse. O bizu é esse. Você identificou que é um crime omissivo impróprio? Identificou. Como é que você identifica? O cara não responde pela omissão, mas pelas consequências da omissão. Show! Essa omissão foi por leseira? Foi por abestalhamento? Foi. Ele responde pela consequência culposa. Essa omissão foi intencional, foi pensada, foi. Ele responde pela consequência dolosa. Eu vi que algumas pessoas aí estão me perguntando sobre o caso da modelo. Parece-me. Bittencourt, acho que Caroline Bittencourt, se eu não estiver equivocado. E eu vi rapidamente no Instagram que parece-me que o marido dela foi indiciado pelo delegado de polícia.
Eu não vou emitir juízo de valor sobre isso, eu não vi o inquérito, eu não conheço a situação, eu não conheço o caso, e qualquer juízo de valor que eu venha emitir dizendo se foi crime omissivo próprio, impróprio, enfim, será mera especulação da minha parte. E quem me acompanha, quem me conhece, quem me acompanha aqui nas redes sociais, sabe que quando eu faço referência a um caso concreto como esse, eu tenho que ter lido sentença, eu tenho que ter lido relatório de conclusão do inquérito. Por exemplo, naquele caso do Danilo Gentili, eu li as cento e tantas páginas da sentença para poder emitir opinião. Eu já emiti opinião sobre indiciamento de inquérito, mas porque eu li o relatório de indiciamento de inquérito todo. Então, nesse caso aí, pessoal, eu peço desculpa a vocês, mas eu não tenho fundamento. Se eu conseguir o relato de indiciamento feito pelo delegado de polícia, aí eu ler, aí eu posso emitir um juízo de valor. Mas nesse caso, qualquer coisa que eu falo, eu vejo a galera falando aí na internet, eu acho uma puta especulação. E você especular em situações dessa é uma conduta que me parece descabida. E aí vocês me perdoem, mas esse tipo de conduta eu não adoto. Beleza? Bom, tá dado o bizu para vocês sobre a diferença entre crime omissivo próprio e impróprio. Galera, eu tenho que reforçar para vocês. Olha, com o lançamento do nosso curso Foco Total do JUS 21, eu acho que eu e Maurício a gente conseguiu chegar naquilo que a gente sempre sonhou de preparação para a prova da primeira fase. Eu não sei se vocês acompanham Maurício, acredito que todo mundo acompanha Maurício pelo blog Exame de Ordem, a galera, muita gente está me assistindo, me acompanhando nas redes sociais. E assim, quando eu e ele, a gente criou o JUS 21 só tem dois donos, sou eu e Maurício, é nosso. Quando a gente criou o JUS 21, e principalmente quando a gente trouxe nossa equipe de professores para trabalhar, equipe fantástica, cara. Eu sou assim apaixonado pela equipe Professores JUS 21. Só vou citar alguns nomes. Luiz Carlos Figueiredo, que vai vir depois aqui. Olha, Luiz Carlos é um cara tão apaixonado pela educação que ele está de férias em Portugal. Eu acho que Luiz Carlos está em Évora, uma hora dessa. Em Portugal, se assim, aqui são 20 e 24, lá é meia-noite e 24. E ele vai fazer uma live de lá, à meia-noite e meia horário de lá, daqui a 6 minutos aqui no Brasil. 20 e 30. Para vocês, um cara desse é fora do comum. É Paulo Furtado que deve estar fazendo live agora. Meu patrão Zé Marques, que está escrevendo livrão da OAB do JUS 21, bem faz parte do nosso projeto aqui. Acabou de entrar na live. Renato Fazio, Shank Pubizer, Shank arrasa, bicho. Eu vi uns vídeos de Shank na entrada da prova da segunda fase domingo passado. 250, 300 alunos dela espontaneamente, é a melhor professora do Brasil, é fora do comum como aquela mulher é amada pelos alunos, que é nossa professora de trabalho e processo de trabalho, Michelane, decore esse nome, Michelane, essa mulher vai ser a maior tributarista dos próximos 10 anos desse país, é fora do comum como eu tenho assim um apreço por essa professora de tributário de JUS 21, vai começar a segunda fase. Então, quando eu e Maurício, a gente criou o JUS 21, a gente criou o JUS 21, a gente tinha uma ideia. Qual é a ideia? Nós somos professores. E o professor, ele tem que conseguir fazer o curso do jeito que ele acha que é mais indicado para o seu aluno. E assim, a gente vai amadurecendo, vai agregando produtos, vai agregando coisas. E eu sempre acreditei que faltava para a OAB do JUS 21, e Maurício, mais do que eu, inclusive, uma mentoria, um acompanhamento individualizado. Eu sempre dizia, se o aluno pudesse ter uma pessoa que conhecesse a rotina dele, a vida dele, as dificuldades, o que ele é bom, o que ele é ruim, onde ele bate na trave, onde ele, mas conhecesse mesmo, acompanhasse, falasse com ele todo dia pelo WhatsApp, orientasse o que estudar, a preparação que o JUS 21 iria oferecer seria a preparação completa. Agora a gente tem. A empresa não conseguiu fazer isso no ano passado, como eu queria, porque o custo é muito alto, mas muito alto mesmo. Mas agora, graças a Deus, a gente conseguiu implantar, porque a gente levou um ano treinando essa equipe. Agora, todos os alunos que forem da turma do Foco Total, que é essa turma intensiva para a prova da primeira fase da OAB, além das aulas, do material de questões, do material de doutrina, dos PDFs, dos simulados, além de tudo isso, agora vai ter uma pessoa da nossa equipe de mentoria, que é a equipe do provimento, acompanhando você e organizando a sua vida. O cara vai pegar na sua mão e vai dizer, ó, você vai fazer isso hoje, vai fazer isso amanhã, vai fazer isso depois da manhã, até você passar na prova. Quando você passar na prova, acabou-se.
A gente, inclusive, já faz isso para as carreiras policiais. Por exemplo, eu estou vendo o Jorge aí. O Jorge adquiriu hoje o projeto Delta, a terceira turma do projeto Delta. Ele já tem mentoria. A galera de Alfa tem mentoria. Foi um projeto que deu muito certo para as carreiras policiais. Eu não tenho dúvida, escuta o que eu estou dizendo, eu não tenho dúvida que o JUS 21 vai fazer nos próximos concursos de agente e de delegado os primeiros lugares desse país. Eu vejo o aluno que está tendo acompanhamento de mentoria para delegado e para alfa. O nível que esses caras estão é fora do comum. Fora do comum. Tudo leva tempo. Não existe fórmula mágica. Mas escuta o que eu estou dizendo. No final do ano, começo do próximo ano, os alunos que estão no projeto Delta, no projeto Alfa do JUS 21, agora, com a mentoria, assistindo às aulas, fazendo os exercícios, fazendo os simulados, esses caras vão chegar no segundo semestre com um nível tão alto, mas tão alto de preparação, que eu tenho certeza que o JUS 21, em menos de 3 anos de existência, ele vai fazer os primeiros lugares em muitos concursos para delegado e para agente de polícia Brasil afora. E o que mais me interessa não é fazer os primeiros lugares, é que meus alunos passem. Por exemplo, a Thalita está perguntando, vai ter mentoria para a segunda fase? Vai, Thalita. A partir de agora, todo o curso que a gente lançar no JUS 21 vai ter mentoria individualizada. Por exemplo, para a próxima segunda fase, os caras que forem fazer repescagem comigo, todos vão ter mentoria individualizada. Todos. Você vai ter, a gente tem uma equipe de 30 pessoas na mentoria, só na OAB, vai ter uma pessoa para lhe acompanhar, para conhecer sua vida, para fazer seu cronograma, para pegar na sua mão e levar você. Como eu sempre digo, no JUS 21 a gente não tem fórmula mágica. A gente tem muito trabalho direcionado. Se a pessoa estiver disposta a estudar, a gente vai ajudar. Beleza? Bom, galera, eu vou ficando por aqui por causa do horário. Se liguem, tá? Diogo Toscano, Flávio acompanha. Diogo responde todas as nossas perguntas, tá certo? Lá para os alunos, grava os simulados, é um excelente professor. Galera, se liguem. Do mesmo tempo que estava tendo live minha, teve live de Paulo Furtado. Então terminou aqui a live, você depois assiste a de Paulo. Agora às 20h30, daqui a um minuto, vai chegar Luiz Carlos Figueiredo. Assista a live de Luiz Carlos Figueiredo. Amanhã tem live de Shank, tem live de André, tem live de Marina, tem live da Michelane. A semana toda fica acompanhando aqui as lives do JUS 21. Termina uma, começa outra, já tem outra gravada para você assistir, beleza? E entra lá no JUS 21, jus21.com.br, dá uma olhadinha nos nossos cursos de polícia, dá uma olhadinha no Foco Total, enfim. A gente vai ter o curso certo e agora com a mentoria certa para você. Vou ficando por aqui. Vocês vão ter ao vivo agora, daqui a 30 segundos, Luiz Carlos Figueiredo no Insta dele, Luiz Carlos JUS 21. Valeu, crianças!